Capitães do Mato usavam, né? Acho que são armas de pederneira, né, do século XVIII e de percussão do século XIX. Essas são do século XVIII, não vai nem Capitão do Mato. Aqui uma bota, que é muito rara, só tem três no Brasil, que o Debré desenhou. Que isso ali ficava embaixo do pé. E a palmatória sendo aplicada, né? O ferro de machucar escravo, que é diferente do ferro de machucar, porque é menor, de galo tem mais custo tamanho, uma marinheira que eles colocavam no sentido do barril. A gargalheira concorrente, essa eu adquiri inclusive na África. Era... Os viramundos, né? Aqui entravam os tornozelos e aqui as mãos, né? O nome é viramundo? Viramundo. Viramundo porque isso era terrível, né? Que era um desconforto, porque se você está reclamando das suas costas, você imagina ficar alguns dias nisso aí. É. Aqui são peias, que ficavam nos pés, e algemas. Os tipos de algemas, essa aqui é especialmente rara, porque era de adulto e criança. Normalmente...